Primeiro tem que resolver educação, trabalho e alimentação, né? Aí, tipo assim, resolvendo isso, sim, dando uma força legal para as pessoas. Acho que é só a gente poder trabalhar com sinceridade, entendeu? Com honestidade. Todo mundo trabalhar numa boa, que vai dar tudo certo. Saúde, muito trabalho honesto para todos vocês, para sempre. Ser soldado a tarde inteira.